falou que não vai poder vir. Esse capítulo é longo, né? Bem longo. Ele não é um dos mais longos do livro, né? Mas... Na verdade, não é isso. Eu falei errado. É, eles aproveitaram bem esse capítulo. Fizeram 11 perguntas. Porque tem feito poucas perguntas, né? 4, 5, 7. Dessa vez fizeram 11. Exploraram todo o capítulo. Sim. É. Ele mostrou 13 aí, 50 páginas. Eu estava falando com o Leonel que eu vou ter que dividir o capítulo 13 em dois, porque ele é muita coisa. E aí, depois, para a gente não passar o nosso cronograma, vou ter que o 14 e o 15, aí vou juntar tudo num encontro só, para a gente não passar da data. É dia 17, que é a última, não é isso? 17 Seria de dia dezembro. 17 de dezembro, então a gente não pode ampliar mais, porque senão aí a semana seguinte é dia 24 de dezembro, né? Aí não vai ter como. Véspera de Natal, a gente discutindo. Pois é. Então aí vai ter que ser o 13, a gente divide em 2 e depois junta 14 e 15. Beleza. Vamos lá aí, nosso capítulo 10, materialização. Então, aí depois de todo aquele sermão, aquele puxão de orelha, né, do Alexandre, aí eles... Dá a impressão que eles se dirigem, né, para uma casa onde eles iriam fazer o trabalho, né, de... Sim. Iriam aproveitar, né, a materialização como meio de... passar instruções para os encarnados que estavam lá, né? Exatamente. Que aí faria, em vez de utilizar um médium para passar a mensagem, o próprio dirigente lá iria aparecer para poder dar, né, o tete a tete direto com o pessoal. Aí a primeira questão, já entrando na primeira questão, quais as dificuldades que Alexandre aponta para o trabalho de materialização? Ele descreve um monte de coisa aí, né? Sim. Trata-se de um serviço de elevada responsabilidade, portanto, além de exigir todas as possibilidades do aparelho mediúnico, há que movimentar todos os elementos da colaboração dos companheiros encarnados presentes às reuniões destinadas a esses fins. Se houvesse perfeita compreensão geral respeito aos dons da vida e se pudéssemos contar com os valores morais espontâneos e legitimamente consolidados no espírito coletivo, essas manifestações seriam as mais atrás possíveis, sem qualquer prejuízo para o médium e assistentes. Acontece, porém, que são muitos que exigem concessões e materialização de riscos mediúnica para a organização mediúnica e enriquecer um número dilatado. Acho que é por aí, não? Seria isso. Exatamente. Ele fala que são muito raros os companheiros encarnados dispostos às condições espirituais que semelhantes trabalhos exigem. Então, trabalho de materialização não é uma coisa corriqueira. É algo assim que chama muita atenção, principalmente quem não conhece muito espiritismo, né? É meio novato no espiritismo, chama muita atenção. Oh, é uma coisa meio deslumbrante, né? Mas a gente sabe hoje que materialização, ela só acontece com uma finalidade realmente importante. Então, a gente não vê todo dia isso acontecer porque isso não tem importância. O que interessa é a mensagem que vai ser passada. Então,
muitas vezes, o mais corriqueiro é os médiuns passarem a mensagem. Né? Agora, o dirigente espiritual, ele se materializar para passar a mensagem diretamente, isso não é feito porque a gente vê aí ao longo do capítulo a dificuldade que é para conseguir produzir uma materialização. E os cuidados, né, o trabalho que dá e os cuidados necessários para isso. Então, O não dá para médio dizer fica isso porque. exposto, né? Fica exposto, na verdade. Sim. Você tem que ter uma combinação de fatores, o um ambiente, tudo muito bem certinho, que senão, até porque não acontece, né? Se não tiver tudo engatilhado, Sim. alinhado. É, ele coloca que é muito raro os companheiros encarnados dispostos às condições espirituais, então não é muito fácil encontrar pessoas que possam colaborar com esse tipo de trabalho, né? É isso aí. E depois, um pouquinho mais para frente, ele fala, né? Se a indagação científica estivesse acompanhada de seguros valores do sentimento, do caráter, da consciência, outras seriam as realizações em vista da luz de espiritualidade acesa para o caminho. Mas quase sempre somos assediados pela exigência repleta de pretensões e daí os fracassos inevitáveis. Então, o que acontece? A ciência hoje, quando ela estuda esse tipo de fenômeno, é só o lado científico, mais nada. É só a parte material, só o fenômeno que interessa para o cientista. Eles não estão interessados, vamos dizer assim, nas consequências morais disso. Então, se um espírito vai aparecer para passar uma mensagem, a mensagem não interessa. O que interessa é o fenômeno acontecer. Aí virou um show, né? Sim. É, o que a ciência quer é o show. Entendi. O A mensagem. conteúdo não interessa. Interessa é o show. E, na verdade, o conteúdo que é Sim, o sim. grande, que é a importância, né? Que é importante. Deveria ser. É. Acompanhado de seguros valores nos sentimento do caráter, da consciência, entre outras realizações em vista da luz espiritual. Ele fala que o Vontade Alexandre. acesa para a mínima, mas quase sempre somos assediados pela existência repleta de pretensões e essas pretensões aí de. Cláudio. Oi, Cláudio. oi. Tá, a imagem está entrando, saindo, entrando, saindo. Eu acho que é a sua Agora, eu internet. acho que é a sua internet. Porque o A Alexandre, minha? a minha aparece aqui normal. Eu estou Eu vendo o tenho Cláudio esse. normal também. Eu acho que é a sua internet, Leonel, que está congelando. Está picotando. Deixa eu ver uma coisa. Eu tenho uma VPN aqui. Deixa eu dizer. Deve ter algum duende por aí. Eu tenho uma VPN aqui que. Essa VPN que gera IPs, né? Fictícios aqui. Então, quando eu conecto um site, o site não me identifica, vamos dizer, né? Ah, tá. A VPN, essa VPN faz isso. Ela produz uma cortina ali e não me deixa identificar. Bom, eu desconectei ela aqui, vamos ver. Aí ele vai descrevendo, né, que a reunião foi iniciada às 21 horas. Sim. Eles estavam lá bem antes. Os trabalhos eram superintendidos pelo irmão Calimério, Calimério. entidade superior hierárquica de Alexandre, que recebido carinhosamente por ele, assim se externou depois de apresentar-me. Venho até aqui no propósito de atender o aprendizado do companheiro. André desejava inteirar-se quanto aos serviços de materialização e tomei a liberdade de apresentá-lo. Entretanto, não nos encontramos aqui como simples observadores. Se possível, trabalharemos também. O Alexandre é um workaholic. É.
Alexandre, replicou Calimério, muito gentil, evidenciando extrema delicadeza de trato. A tarefa é de todos nós. Proporcione ao nosso novo amigo todos os valores de que possamos dispor e desculpe-me não poder assisti-los pessoalmente. A supervisão dos trabalhos da noite permanece a meu cargo. Todavia, estejam à vontade. Fixando os olhos em mim, e fixando em mim os olhos muito lúcidos, acentuou: observar para realizar é serviço divino. Observar para realizar é serviço divino. É, eu até destaquei essa frase é realmente é muito interessante. Observar para realizar é serviço divino. Ou seja, muitas vezes a gente precisa estar na posição de observador, como era o caso do André Luiz, para poder futuramente, né, mais tarde, poder realizar alguma coisa. Então você tem que aprender. Isso aí. E ele aprendia observando. Ele está fazendo um OJT lá, né? On the Job Training. Está fazendo um OJT, o André, lá. Job Training. Eu acho que vem a pergunta 2 aí, né? Agora? Sim. André Luiz percebeu o extenso cordão de isolamento na residência onde o trabalho de materialização se efetuaria. Qual a explicação de Alexandre para tal isolamento? Aí, logo em seguida, né, percebendo a estranheza, Alexandre explicou. Aqui é indispensável o máximo de cuidado para que os princípios mentais de origem inferior não afetem a saúde física dos colaboradores encarnados, nem a pureza material indispensável aos processos fenomênicos. Aos processos fenomênicos. Em vista disso, torna-se imprescindível insular o núcleo de nossas atividades, defendendo o controle, o acesso de entidades menos dignas por meio de fronteiras vibratórias. Observando a extensão dos cuidados postos em prática, perguntei se é preciso tamanho zelo no que se refere ao nosso campo de serviço, não se fará a mesma exigência dos companheiros encarnados com a função de assistentes? Alexandre sorriu, compreendendo a sutileza da minha interrogação, respondeu: todo o perigo nesse trabalho está na ausência de preparo dos nossos amigos, né? Os quais, na maioria das vezes, alegando impositivos científicos, se frustram a comezinhos princípios de elevação moral. Comezinho é banal, não é isso? Se verifica. É banal? É banal? É. Sim. Princípios banais de elevação moral, seria isso, né? Uhum. Quando não se verifica o devido cuidado por parte deles, o fracasso pode assumir características terríveis, porque os irmãos que estabelecem as fronteiras vibratórias no exterior do recinto não podem impedir a entrada de entidades inferiores absolutamente integradas às suas vítimas terrenas. Há obsediados, existem obsediados que se sentem tão bem na companhia dos perseguidores que imitam as mães terrestres agarradas aos filhos pequeninos. Nossa. penetrando recintos consagrados a certos serviços, com que não se compadece ainda o espírito infantil. Quando os amigos menos avisados ingressam na tarefa em tais condições, as ameaças são verdadeiramente inquietantes. Então, aqui considerei, não devem entrar as vítimas do vampirismo. Ele fez uma observação, né? Aqui, sim. Então, considerei, não devem entrar as vítimas do vampirismo. A rigor, não deveriam entrar, falou o interlocutor, sorrindo. Mesmo porque há outros centros onde podem ser socorridos, mas algumas vezes a caridade fraternal aconselha a tolerância, mesmo em ambiente como esse. E após a ligeira pausa, acentuou: por isso mesmo, as reuniões para serviços de materialização aparecem raramente. A homogeneidade aqui deve ser muito mais intensa.
consagra-se a maioria das nossas atividades ao esforço da caridade cristã. Nesse ambiente, porém, limita-se o trabalho a certas demonstrações de sabedoria espiritual. Os homens, contudo, em sentido geral, não sabem, por enquanto, compreender a essência divina de tais demonstrações e quase sempre ocorrem a elas com o raciocínio acima do sentimento. Pelas inquietudes da investigação, pode até perdem muitas vezes os valores da cooperação e os resultados são negativos. O dia, porém, em que se conseguirem trazer o coração iluminado, receberão alegrias iguais àquelas que descem sobre os discípulos, que desceu sobre os discípulos de Jesus, quando de portas cerradas, em sublime comunhão de amor, fé, receberam a visita do Mestre, perfeitamente materializado, depois da ressurreição em casa de Jerusalém, e com a narrativa dos evangelhos. Então, realmente não é uma situação fácil. Aqui nesse finalzinho, esse finalzinho, ele cita aquele episódio que, se eu não me engano, está no Evangelho de João, quando Jesus ele consegue aparecer para os discípulos, estando os discípulos trancados numa casa. Uhum. E aí ele aparece lá. Como que ele entrou, se estavam as portas todas fechadas? No próprio Evangelho de João, ele ainda está escrito textualmente no Evangelho, estando as portas cerradas... Jesus aparece para o mestre, aparece para eles. Então, como que ele fez isso? É porque ele já não tinha mais o corpo de carne e osso. Não tinha mais parede para ele, tinha porta, não tinha nada. Ele fez o que é chamado de materialização autônoma. Uhum. Ou seja, ele não precisou de um encarnado, como a gente vai ver depois aqui um pouco mais para frente. Ele não precisou de um encarnado utilizar o ectoplasma do encarnado para ele aparecer. Ele tinha poder suficiente para materializar o seu perispírito sem precisar de ninguém. Isso aí. Uhum. Agora, interessante, a pergunta 3 é a 3 e a 4, elas se fundem praticamente, né? É, porque aqui... Nessa questão número 2, né, esse isolamento, o que Alexandre coloca aqui é porque, assim, como era um trabalho, ele fala que torna-se imprescindível, na página 115, torna-se imprescindível insular o núcleo de nossas atividades, defendendo o contra-acesso de entidades menos dignas. Uhum. Então, depois eu vou até compartilhar aqui um trechinho do livro Perispírito, dos Almino Zimmermann, que eu vou depois mandar por e-mail para vocês o PDF. Ele coloca que a materialização é um fenômeno tão perigoso para o médium, que ele pode ter problema de saúde se durante o fenômeno houver alguma interferência. Então, é um negócio que precisa ser muito bem protegido. O ambiente tem que ser muito bem isolado. E aí ele fala, na terceira questão, ele fala quais os preparos necessários para esse tipo de trabalho. E aí ele vai explicando aqui, né? Aí o André Luiz pergunta, né, que... Se vai ter todo esse isolamento, então os vítimas de vampirismo não vão poder entrar, né? É bem assim, né? Aí ele coloca, teoricamente não poderia, né? Mas que os vampirizados, que ele escreve, que os vampirizados, eles se sentem tão bem na companhia dos vampiros que eles ficam igual aquela coisa daquela simbiose, um dependendo do outro, um vivendo às custas do outro. Você ele compara mãe e filho, né? Ele compara mãe e filho, uma relação de mãe e filho. Sim. É um negócio complicado.
Você vê aí, quando o André Luiz faz a ressalva, né? Se é preciso tamanho zelo no que se refere ao nosso campo de serviço, não se fará a mesma exigência aos companheiros encarnados. Aí ele arremata: todo o perigo desse trabalho está na ausência de preparo dos nossos amigos da crosta. Então, não, são coisas diferentes, né? São problemas diferentes, vamos dizer assim. Realmente é muito perigoso, né? Você fica... Podemos dizer que os chakras ficam abertos? Sujeitos a chuvas e trovoadas. É, pode ser. Porque aqui, na continuação do que você citou aí, eles falam assim, na maioria das vezes, alegando impositivos científicos, se furtam a comezinhos princípios de elevação moral. Então, aqui foi até, ele falou um pouco antes aqui, as pessoas só estão interessadas no fenômeno. Elas não são interessadas no conteúdo moral do fenômeno. Então, para fins de pesquisa científica, só isso que interessa. Porque os irmãos que estabelecem fronteiras vibratórias no exterior do recinto não podem impedir a entrada de entidades inferiores, absolutamente integradas com as suas vítimas terrenas. É o que você acabou de falar, né? Se o negócio está tão integrado ali, tem uma simbiose tão grande que você não consegue impedir. Eles não conseguem impedir o encarnado de entrar. De entrar, como o vampiro está grudado no encarnado, eles não conseguem impedir. Olha só a situação. É mole? Aí, cara, vem a quarta questão. Sujeito a chuvas e trovoadas. Aí vem a quarta questão aí. Qual preparo foi necessário ao ambiente para que ocorresse a materialização? Acho que está na página 117, se não me engano. Atendendo meu espírito de pesquisa, Alexandre esclareceu. Não se trata de hierofantes. Eu vi que hierofantes também são sacerdotes, né? Sim. Não se trata de sacerdotes em gesto convencional, que ele descreve antes, né? Surpreendido, notei o esforço de 20 entidades de nobre hierarquia que movimentavam o ar ambiente. Em seus gestos rítmicos, semelhavam-se a sacerdotes antigos que estivessem executando operações magnéticas de santificação interior do recinto. Atendendo-me ao espírito de pesquisa, Alexandre esclareceu: não se trata de hierofantes ou sacerdotes em gestos convencionais. Temos ali esclarecidos cooperadores de serviço que preparam o ambiente, levando a efeito a ionização da atmosfera, combinando recursos para efeitos elétricos e magnéticos. Nossa Senhora! Nos trabalhos desse teor, reclamam-se processos acelerados de materialização e desmaterialização da energia. As entidades manifestantes no campo visual de nossos amigos encarnados quase sempre são criaturas eminentemente ligadas à crosta e aos seus planos de sensações. Mas os organizadores legítimos da tarefa em curso são verdadeiros e competentes orientadores dos planos espirituais, com grande soma de conhecimento e responsabilidade. Ou seja, é gente da mais alta categoria, né, que participa desse tipo de cerimônia, né? São pessoas que não são... São pessoas preparadas, né? São espíritos, né, preparados, muito preparados. Preparados. Ele cita aqui ionização da atmosfera, quer dizer, não é para qualquer um, né? Não. Tem que ter um conhecimento realmente muito, muito profundo dessas energias, desse magnetismo, para poder. O que ele descreve aqui é tipo um isolamento. Eles fizeram tipo um Sim. isolamento do local, para que nenhum tipo de força magnética exterior pudesse entrar ali e atrapalhar o processo que eles estavam fazendo, né? E sabe-se lá usando que tecnologia, né? Provavelmente desconhecida. E eu lembrei, quando eu vi aqui, eu lembrei de novo, até tinha citado um tempo atrás, aquela questão lá da tumba de Tutancâmon, quando foi descoberta, que vários das pessoas que entraram na tumba tiveram mortes assim misteriosas,
E aí atribuíram lá a maldição do faraó. A questão não é maldição nenhuma, a questão é que a tumba dele estava justamente envolvida nesse tipo de magnetismo, né, feito pelos sacerdotes da época. Pois é. E aí essas pessoas receberam esse magnetismo, que não era um magnetismo bom, que aqui, na descrição que ele faz aqui, é um magnetismo positivo, é um Sim. magnetismo de proteção. Sim. E o que fizeram na tumba do Tutancâmon, na verdade, é o contrário. O que na época ele tinha atrito com os sacerdotes, por causa de disputas de poder, os sacerdotes eles eram magos negros, né? Eles eram magos do mal. Então, eles envolveram a tumba ali com um magnetismo negativo, e aí quem entrou na tumba 3.000 Dançou. anos depois, olha É. só, 3.000 anos depois, ainda estava com essa. Podemos dizer que esses sacerdotes recebiam interferências externas, sim, né? Tinha forças obsediadas que tomavam conta deles e Ah, com ajudavam ele a fazer isso, né? Porque certeza. eles. O que eu falei. Eles eram agentes encarnados de forças do mal desencarnadas. Estavam ali para provocar Eles tumulto. eram aparelhos, como se fala, né? Aparelhos do mal. Sim. E aqui na frente ele remata: não decorreram muitos instantes e alguns trabalhadores de nossa esfera compareceram trazendo pequenos aparelhos que me pareciam instrumentos reduzidos, de grande potencial elétrico, em virtude dos raios que movimentaram em todas as direções. Ó, tá aí, ó. Ela tem equipamentos também, né? É isso aí. Será que o pessoal faz manutenção dos equipamentos? Pois é. Tem aferição? Aí em seguida é a pergunta 5, se eu não me engano, esse próximo parágrafo aí. Sim. Qual a função Qual a da função? ozonização do ambiente para a materialização? Ah, daí ele diz assim: a minha curiosidade não tinha limites, né? Como sempre. Esses amigos explicou o meu generoso instrutor, estão encarregados de operar a condensação do ambiente para a materialização da entidade no plano invisível aos olhos dos homens, é que elevar teor de ozônio. E além disso, é indispensável semelhante operação a fim de que todas as larvas e expressões microscópicas de atividades inferiores sejam exterminadas. A relativa ozonização da paisagem interior é necessária como trabalho bactericida. Depois de um gesto significativo, acrescentou: ué, como? Diz aí, né, que o ozônio é um bactericida, né? Sim. Inclusive, nesse negócio de Covid e tudo aí, tinha gente aí vendendo, né, esse tipo de serviço de ozonização. Exatamente. E é muito usado em Esse. piscina atualmente, substitui o cloro. É muito usado em piscinas. Eles Ah, é? ozonizam a água para matar os germes, ao invés de usar cloro. Interessante. É um Olha só. processo bem mais caro, mas é mais duradouro também. Outro dia, a minha sobrinha, que caiu lá e machucou a perna, etc., e fez um ferimento na perna. Aí, minha irmã estava comentando que ela usou ozônio aqui rapidinho, secou o negócio, o ferimento lá. Como? Eu não Interessante. sei. Eu não... O ozônio é um gás. Um gás ou líquido? Como é que ele se apresenta no. O ozônio? Na verdade, é um gás. Você tem até a camada de ozônio que envolve a Terra, né? Ah, sim, É nessa gás. camada. É um gás. Eu fiz uma aplicação de ozônico, não sei como, nunca tinha visto isso. Mas diz que acelerou o processo de cura, lá secou, acho que em 2 dias, fechou o ferimento lá. Secou, pelo menos, né? Deve ter a efeito parecida mesmo. É o famoso que tanto fala aí.
do buraco de ozônio, É a de camada de ozônio, ozônio, né? camada de ozônio. É protetora. É. Porque Protetora, né? essa camada de ozônio segura os raios do sol, né? Os raios danosos, os raios que afetam a nossa pele, afetam a nossa vida. Sim. Então, se você tem um buraco lá, está passando raio e detonando com a gente aqui embaixo. Pois E é. essa história do CFC é verdadeira, por isso que eles pararam de usar em geladeira, ar-condicionado, trocaram o gás. Porque esse gás subia e Ah, sim. ele destruía a camada de ozônio. É nos sprays também, né? Usava-se muito nos Sprays. Mudaram tudo isso. sprays. Ainda bem que descobriram a tempo, né? Senão. É, pois é. Senão a gente tava sem ozônio, aí tava todo mundo Detonado. tendo que sair de capa de chuva no dia de sol. Aí logo em seguida vem a sexta, né? Que além do Isso. ectoplasma, quais outras substâncias foram necessárias à materialização? O ectoplasma ou força nervosa que será abundantemente extraído do médium, nossa, não pode sofrer, sem prejuízos fatais, a intromissão de certos elementos microbianos. O ectoplasma pode ser danificado, né? Isso aí. Logo após, reparei surpreendido o trabalho de várias entidades que chegavam do exterior trazendo extenso material luminoso. São recursos da natureza, informou-me o instrutor solícito, que os operários do nosso plano recolhem para o serviço. Trata-se de elementos de plantas e das águas, naturalmente invisíveis aos olhos dos homens, estruturados para reduzir o número de vibrações. E serão aproveitados nos trabalhos da noite? Perguntei. Sim, esclareceu Alexandre, paciente. Serão mobilizados pela ação dos orientadores. Nesse instante, pessoas familiarizadas com a reunião penetraram na sala, tomando os lugares que lhes eram habituais. Estabeleceu-se entre os encarnados ligeira conversação na qual se comentava os trabalhos levados a efeito anteriormente. É isso aí. Ele descreve a médium depois. Não se passaram muitos minutos e a jovem médium, afável e simpática, deu entrada no recinto, acompanhada por diversas entidades, entre as quais se destacava um amigo de elevada condição que parecia chefiar o grupo de servidores. Esse exercia considerável controle sobre a moça, que a ele se ligava por tênues fios de natureza magnética. Senti-me a insopitável curiosidade, lógico. Sentindo-me a insuperável curiosidade, o orientador esclareceu. O controlador mediúnico é o irmão Alencar, que também foi médico na Terra. Calimério é o dirigente legítimo encarregado da supervisão dos trabalhos em nosso círculo. Como notasse minha estranheza, Alexandre reiterou: Alencar é orientador do aparelho mediúnico para as atividades de materialização propriamente ditas. Aproximemo-nos dele. Quer dizer, na verdade, ela tinha alguém que comandava, né? O que ia acontecer no corpo dela, né? É, vamos dizer assim, um tipo de mentor, né? Que acompanhava a moça. Era o Alencar. E o Calimério que já estava lá desde o começo, né? Que ia coordenar os trabalhos. Sim. Você vê que Muito. aqui, além do ectoplasma, ainda utiliza-se Elementos da natureza, dos né? elementos da natureza, das plantas e das águas. Rapaz, sem prejuízos fatais, olha só, hein? Quer dizer, você pode ter um. O médium pode morrer se houver uma coisa muito Pode. errada? Pode, né? Pode. Pode desencarnar. Eu lembro muitos anos Desencarna, né? atrás, num outro centro, não vou falar o nome, mas um médium desencarnou na, no, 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 ali no, no, na Na corrente, sessão. da câmara. Nossa. E ele tá, mas estava fazendo esse processo de materialização? Não era materialização. Na Ah. verdade, assim, não sei o que que aconteceu. A causa mortis foi parada cardíaca, mas ela teve o problema ali na corrente. A gente não se soube se realmente ela teve algum problema físico ou se foi decorrente do trabalho que ela
sofreu algum abalo e acabou desencarnando. Então, não acompanhei na época o que aconteceu em detalhes, mas já aconteceu e pode acontecer. Num processo de materialização, depois eu vou passar para vocês, vocês dão uma lida, quer dizer, não fala muito detalhes também, né? Mas no livro Perispírito, o Zalmino coloca lá que é um processo delicado, que se houver algum abalo, pode o médium ter problema sério de saúde. Interessante, hein? Por isso a necessidade de muita seriedade nesse trabalho, né? Muito preparo. A pessoa tem que ir para um trabalho desse com o corpo limpo, né? Sua cabeça tem que estar lá, sua cabeça tem que estar lá naquele local. É que nesse tipo de processo, muitas vezes a interferência de terceiros é que pode dar um problema. Porque quando o médium está exalando ali o ectoplasma, é uma extensão do seu corpo. Então, se nesse processo de moldar o ectoplasma houver alguma interferência de encarnado ou de desencarnado naquele processo, ele pode sofrer um abalo, né? O ectoplasma, como sendo uma extensão do corpo do médium, o médium pode sofrer isso. É igual você pegar um facão e cortar, dar uma decepada no seu braço. Então, como o ectoplasma é uma extensão do seu corpo, se o ectoplasma tiver alguma interferência negativa de algo, ou encarnado ou desencarnado, o médium pode ter problemas de saúde por causa disso. É, além de você estar comentando a questão de forças, aí você está falando de força de energia negativa, né? Sim. O cara menciona claramente aqui, ele menciona claramente elementos microbianos, ou seja, ainda tem isso, você fica com o corpo aberto, né? É a grande verdade. Fica suscetível à Suscetível, interferência, né? é, exatamente. São muitos perigos, né? Caramba, caramba. Por isso a descrição no início, toda aquela proteção que é feita, né, no ambiente. É verdade. E o próximo aí já é a pergunta 7, eu acho. Que ela vai falar do estômago, né? Da médium, né? É. Relate a sequência de processos ocorridos no estômago da médium. Ele começa falando já no finalzinho da página 119. Exatamente. Né? Exatamente. A Verônica, né, que era uma enfermeira. A Verônica, que era uma enfermeira, pelo jeito, era muito querida do Alexandre, pelo que ele fala aqui. Sim. Tratava-se de Verônica, que havia sido exílio enfermeira na costa e que me colocou à vontade, conversando amavelmente. Irmão Alexandre, disse ela, depois de rápidos momentos de palestra carinhosa. Iniciamos o auxílio magnético. Precisamos incentivar os processos digestivos para que o aparelho mediúnico funcione sem obstáculos. É. Quer ler, Leonel? Sim, não tive enjoo para. Não tive ensejo, né? Interpretação, porém, endossou um significativo olhar, convidando-me a intensificar observações. Incentivar observações. Ele, Verônica, de Alexandre, colocaram as mãos em forma de coroa sobre a fronte da jovem, e vi que suas formavam um vigoroso fluxo magnético que foi projetado sobre o estômago e o fígado da médium. Órgãos esses que acusaram imediatamente novo ritmo de vibrações. Concentravam-se as forças imediatas emitidas gradualmente sobre o plexo solar, espalhando-se por todo o sistema nervoso, vegetativo, e com espanto observei que se acelerava o processo químico da digestão. As glândulas do estômago começaram a segregar pecinina e ácido clorídrico. Pepsina.
e ácido clorídrico em quantidade, transformando rapidamente o bolo alimentar. Admirado, reconheci a elevada produção de enzimas digestivas e vi que o pâncreas trabalhava ativamente, lançando grandes proporções de tripsina na parte inicial dos intestinos, que figuravam grande hospedaria de bacilos acidificantes. Valeu-me da oportunidade. Analisei o fígado que parecia sofrer especial influenciação, notando-lhe a condição de órgão intermediário, não somente em funções definidas para a produção de bilis, mas também exercendo importante papel nos fenômenos nutritivos relacionados com a vida dos glóbulos do sangue. As células hepáticas esforçavam-se apressadas, armazenando recursos de nutrição ao longo das veias interlobulares, que se assemelhavam a pequeninos canais de luz. Em poucos minutos, o estômago parecia inteiramente livre. Agora, exclamou... Verônica Sevição. Preparemos o sistema nervoso para a saída de força. Saídas da força. É, esse... Que saídas da força é essa? É, provavelmente a saída da força aqui é para poder o ectoplasma sair, né? Sair, né? Dar sequência no processo, vamos dizer. Sim. Aqui você vê todo o procedimento que eles fizeram, né? Todo o procedimento que eles fizeram aqui para acelerar a digestão da bolsa, porque a gente viu nos capítulos anteriores, né, o problema que é você ir para um trabalho mediúnico de barriga cheia, com aquela feijoada, né? Então, aqui você vê a importância de você ir para um trabalho mediúnico com uma alimentação leve. É, mas uma alimentação de subsistência ali, para você não passar mal, chegar lá com fome também não dá, né? É. Então, você tem que ter energia, mas está com o organismo ali, vamos dizer... livre, entre aspas, ali, né? Em condições de fazer o processo, né? É só para você não... para ninguém ficar escutando o seu estômago roncando de fome. Só isso, mas pode ser coisa pesada também. Então, daí ele continua, né? Reparei na diferenciação dos fluxos magnéticos diante da nova operação posta em prática. Separam-se os assistentes de algum modo, e enquanto Alexandre projetava a energia que lhe era peculiar sobre a região do cérebro, Verônica e os companheiros lançavam os recursos que lhe eram próprios sobre todo o sistema nervoso central, encarregando-se cada um de determinada zona dos nervos cervicais, dorsais, lombares e sacros. As forças projetadas sobre a organização mediúnica efetuavam limpeza eficiente e enérgica. Portanto, via espantados recursos, resíduos escuros que lhe eram arrancados dos centros vitais. E eram arrancados dos centros vitais. Sobre o fluxo luminoso da destra de Alexandre, o cérebro da jovem alcançava um brilho singular, como se fora esquecido a maneira de núcleos vigorosos, excitados por elementos sublimes, debaixo de chuva de raios espirituais em que se encontrava deixava aparecer o trabalho divino de que era objeto na intimidade de todas as células orgânicas. Alexandre acentuou-se em mim, acercou-se de mim, observando entre as minhas
em disfarçáveis curiosidades. O aparelho mediúnico foi submetido a operações magnéticas destinadas a socorrer-lhe o organismo. Os processos de nutrição, circulação, metabolismo e ações protoplasmáticas, a fim de que o seu equilíbrio fisiológico seja mantido acima de qualquer... Então, todo esse processo aí foi realmente... É, eles fizeram uma faxina. Eles fizeram uma faxina, né? No organismo da médium, né? Para poder dar uma limpada e, vamos dizer assim, dar uma facilitada no procedimento que ia ser feito de materialização que eles iam precisar utilizar do ectoplasma dela. Então, precisava o organismo estar limpo para poder gerar um elemento, vamos dizer assim, mais purificado, né? Para poder servir para o trabalho de materialização. Então, diz aí, prosseguindo o exame dos trabalhos em curso, reparei que Verônica alcançava agora a destra sobre a cabeça... demorando-a no centro da sensibilidade. Nossa irmã Verônica explicou o meu amável orientador, está aplicando passes magnéticos como serviços de introdução ao desdobramento necessário. Nesse momento, porém, em algo de estranho no... Oi? O Alexandre está sem áudio. Alexandre está sem áudio. Ele está ouvindo ou tá, ele não consegue falar? Muito baixinho. Está baixo. Está baixo. Tá baixo. Fala alguma coisa. Alguma coisa. Fala alguma coisa. Alguma coisa. Vai lá. Estava pipocando. Está ouvindo a gente bem? Estou ouvindo você bem. Você não está me ouvindo. Está baixinho. Muito baixo. Alô, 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 alô. Aí, quando você mexe, aí ele pipoca. Ele dá um monte de... Fica pipocando. É. Fala alguma coisa. Alguma coisa. Agora eu não te ouvi. Tem algum pau aqui no... Agora vai, dá uma melhorada. Vai falando. Melhorou um pouco. Agora aí melhor... sim. Aí... Tá? Então, agora sim. Então, vamos lá. Aí na sequência aí, comecinho da página 122, né? Aí nós temos um acontecimento complicado aí, né? Pulou para outra questão? Aí começa a oitava questão. Qual foi a interferência ocorrida logo após o trabalho ter se iniciado? É página 122. Isso. Página 122, então. Nesse momento, porém, algo aconteceu de estranho no círculo de nossas atividades espirituais. Isso. Percebeu-se grande choque de vibrações no recinto. Depois de servidores aproximar-se de Alencar, e um deles explicou espantadiço. O senhor P aproximou-se, porém, em condições indesejáveis. O que aconteceu? O que aconteceu? Indagou o controlador, seguro de si. Bebeu alcoólicos em abundância e precisamos providenciar-lhe o insulamento. O controlador esboçou um gesto de contrariedade e murmurou, encaminhando-se para a porta de entrada. É muito grave, neutralizamos a sua influenciação sem perda de tempo. Alexandre convidou-me a observar o caso mais de perto. Em vista da estupefação que me tomava de assalto, esclareceu. Esses fenômenos, André, os fatores morais constituem elemento decisivo de organização.
não estamos diante de mecanismos de menor esforço, sim, ante manifestações sagradas da vida, em que pode ser de elementos superiores e de sintonia vibratória. E da sintonia vibratória. É, nesse instante, o senhor P transporta bem posto. O tal do senhor P, o tal do senhor P, tomou a caninha. Tava com uma... Sem som. Agora me ouvem? Agora sim. Está sem som ainda. Você está... Muito pouco. Hein? Ele passou no posto. Passou no e foi para a reunião. Encheu o tanque e foi para a reunião. Deve ser senhor P. Eu acho que deve ser pé de cana. Pé de cana. Pé de cana. Pé de pinguço. É. Aí, logo em seguida, aí vem a pergunta 9, né? É o senhor P com a espunha à porta. Isso. Aí, instante, aí bem posto ainda, coloque bem posto, evidenciando excelentes disposições, não parecia ameaçar o equilíbrio geral, mesmo porque não revelava exteriormente qualquer traço de embriaguez. Então, ele podia não aparentar estar bêbado, mas ele tomou mais do que o tolerável, né, de bebida alcoólica. Não passava no bafômetro. Com certeza não. Que ainda pergunta assim, incapaz de guardar a minha própria impressão, indaguei. O que ocorre afinal? Esse homem parece calmo e normal. Sim, elucidou Alexandre Benevolente. Parecer não é tudo. A respiração dele, em semelhante estado, emite venenos. Isso aí já é pergunta 9, né? O que acontece quando uma pessoa toma alcoólicos, mesmo não parecendo estar embriagado e adentra em um trabalho espiritual? Isso aí. Isso é o que acontece. Aí mais para frente ele detalha mais essa questão, né? Sim, elucidou Alexandre. Parecer não é tudo. A respiração dele, em semelhante estado, emite venenos. Em outro núcleo poderia ser tratado caridosamente, mas aqui, atendendo-se à função especializada do recinto, os princípios etílicos que exterioriza pelas narinas, boca e poros são eminentemente prejudiciais ao nosso trabalho. Olha só aí. Como vemos, há necessidade de preparação moral para qualquer trato. A viciação, em qualquer sentido, antes de tudo, deprime o viciado, mas perturba igualmente os outros. Meu amigo. Recordei a função do álcool no organismo humano, mas bastou que a lembrança me aflorasse de leve para que o instrutor me esclarecesse imediatamente. Ele esquece que lá o pessoal fica vendo o pensamento dele. Então... Você compreende que as doses mínimas de álcool intensificam o processo digestivo e favorecem a diurese. Tá, eliminação pelos poros. Mas o excesso é tóxico destruidor. As emanações de álcool de cana ingerido pelo nosso irmão em doses altas são altamente nocivas aos delicados elementos de formação plástica que serão agora conferidos ao nosso esforço, além de constituírem sério perigo às forças exteriorizadas do aparelho mediúnico. Mais um perigo aí, né? É porque o ectoplasma da médium era... né, uma extensão do corpo dela, e o ectoplasma sofreria, né, uma influência ruim em contato com esses, vamos dizer, esses vapores alcoólicos. Sim, sim. Uhum.
E aí poderia causar sérios problemas de saúde para médium, né? Verdade. De fato, pouco a pouco sentia, embora vagamente, o cheiro característico de fermentação alcoólica. Reparei agora interessante, reparei que seu OP foi cercado pelas entidades operantes e neutralizado pela influenciação delas, à maneira do detrito anulado por abelhas laboriosas, em plena atividade na colmeia. Sim. É, eu lembro até de ter visto num desses programas aí que falava sobre a colmeia, sobre as abelhas, e acontece exatamente isso mesmo. Quando elas estão ali, tanto é que o própolis, né? O própolis, que é um elemento que é bactericida. Então, quando tipo uma formiga, algum outro inseto entra, cai, vamos dizer assim, por acaso, né, por acidente, cai dentro da colmeia, elas correm lá para isolar o elemento, justamente porque pode contaminar toda a colmeia. É interessante isso. Interessante, com certeza. E aí eles tiveram que fazer isso com o pinguço, né, o pé de cana. Dá uma limpada nele. Tiveram que fazer tipo uma bolha em torno dele para que as emanações alcoólicas não pudessem atrapalhar, né, o trabalho. E aí vem a décima, né? Qual a natureza dos sentimentos dos encarnados na reunião de materialização? Em que contribuía esse tipo de sentimento? Então, os trabalhos prosseguiram, né? Prosseguiram os serviços normalmente. Entre os votos de êxito dos companheiros encarnados semiconfiantes, a médium foi conduzida a pequeno gabinete improvisado, fazendo-se em seguida ligeira operação. Via-se, no entanto, que, como acontecia em outras reuniões, os amigos terrestres emitiam solicitações silenciosas, entrando as vibrações mentais em conflito ativo, Deservindo, né? deservindo em vez de auxiliar, deservindo em vez de auxiliar nos trabalhos da noite, o qual requisitava mais elevada porcentagem de harmonia. A claridade vermelha que submetia, sub, que sub, substituir, substituíra a forte lâmpada comum, notava-se as emissões luminosas dos pensamentos dos amigos encarnados. Francamente, não havia na pequena comunidade o espírito de entendimento divino no serviço em curso. Ninguém ponderava a expressão do fato para ninguém. Ponderava a expressão do fato para a humanidade terrena, sequiosa de revelações celestes. Via-se que a reunião era enquanto uns exteriorizavam exigências, outros determinavam as criaturas desencarnadas que deveriam comparecer nos fenômenos de materialização. Procurei, contudo, coibir minhas impressões de desagrado, porque todos os trabalhadores de grande elevação no recinto portavam-se calmamente, tratando os companheiros carnais com desvelado carinho, quais sábios em face de crianças queridas ao coração. Diversos servidores espirituais começaram a combinar as radiações magnéticas dos companheiros terrenos a fim de constituírem material de cooperação, enquanto Calamério, projetando o seu sublime potencial de energia sobre a médium, operou-lhe o desdobramento que durou alguns minutos. Verônica e outros amigos ampararam a jovem parcialmente, libertada dos veículos físicos, mas algo confusa e inquieta ao lado do corpo, já mergulhado em profundo transe.
Em seguida, notei que, sobre a ação do nobre orientador da tarefa, se esterilizava a força nervosa, à medida a maneira de um fluxo abundante de neblina espessa e leitosa. Notando as perturbações vibratórias do ambiente, em vista da atitude desaconselhável dos companheiros encarnados, disse Calimeli ao controlador mediúnico: Alencar, é necessário extinguir o conflito de vibrações. Nossos amigos ignoram ainda como auxiliar-nos harmoniosamente, por intermédio de emissões mentais. Abstenham da concentração por agora. Diga-lhes que cantem ou façam música de outra natureza. Procurem distrair-lhe a atenção deseducada. É interessante isso, né? Quer dizer, ele viu que o ambiente ali não estava de acordo, então ele... Estava desequilibrado, né? O pessoal não conseguia manter... O pessoal, em vez de mentalizar coisa positiva, mentalizar para poder favorecer o trabalho, o povo estava tudo pensando no que ia jantar, né, nas contas que tinha que pagar, né, nos filhos, nas malcriação dos filhos. Quer dizer, em vez de abstrair de tudo o que é exterior e se concentrar no pensamento do trabalho, eles estavam... Né, ali completamente divergentes do local, né? E aí a gente vê a importância da música, né? Por isso que a gente vê muitas vezes os trabalhos espirituais, eles colocam música. Porque na dificuldade que a gente tem de se concentrar, uma música acaba facilitando essa introspecção, essa harmonização dos pensamentos. Você vê a importância da música. Pelo menos a música, você canaliza para a música, né? Isso, eu acho que todo mundo, de repente, sintonizando com a música, de repente todo mundo entra numa... entende, ou fazer homogeneizar o ambiente, vamos dizer, né? Isso. Eu acho que é isso. Penso que é desde que não seja, então, tipo assim, rock and roll, né? Rap metal. Bota um reggae lá, né? Só que vai querer outra coisa depois, além do reggae. Então... E ele prossegue, né? Alencar, porém, que se encontrava sob preocupações fortes diante das múltiplas obrigações que deveria desempenhar no momento, pediu a colaboração de Alexandre e se colocou à disposição dele imediatamente. Aí chamou o André, né? André, falou meu orientador em tom grave, improvisemos a garganta ectoplásmica. Olha só. Nossa, caramba. Não podemos perder tempo. Pode continuar. Identificando minha inexperiência, a inexperiência acrescentou. Não precisa inquietar-se. Bastará ajudar-me na mentalização das minúcias anatômicas do aparelho vocal. Bom, pelo menos ele é médico e ele vai ter facilidade disso, né? Sim. Estava aturdido, mas o instrutor considerou. A força nervosa do médium é matéria plástica e profundamente sensível as nossas criações mentais. Olha bem, hein? Profundamente sensível às criações mentais. Logo após, Alexandre tomou pequena quantidade daqueles eflúvios leitosos que se exteriorizavam particularmente pela boca, narinas e ouvidos no aparelho mediúnico e, como se guardasse nas mãos reduzida a quantidade de jeito fluido, começou a manipulá-lo, dando-me a impressão de estar completamente alheio ao ambiente, pensando com absoluto domínio de si mesmo sobre a criação do momento. Bela concentração. Aos poucos vi formar-se sobre os meus olhos atônitos um delicado aparelho de fonação. No íntimo do esqueleto cartilaginoso, esculturado com perfeição na matéria ectoplásmica, organizavam-se os fios tenuíssimos das cordas vocais
elásticas e completas na fenda glótica, e em seguida Alexandre experimentava emitir alguns sons movimentando as cartilagens aritenoides. Loucura. Formara-se um influxo mental, e sob a ação técnica do meu orientador, uma garganta irrepreensível. Com assombro, verifiquei que, por meio do pequeno aparelho improvisado e com cooperação de sons de vozes humanas guardados na sala, nossa voz era integralmente percebida por todos os encarnados presentes. Parecendo-me satisfeito com o êxito do seu trabalho, Alexandre falou pela garganta artificial como quem utilizava um instrumento vocal humano. Meus amigos, a paz de Jesus esteja convosco. Ajudem-nos cantando, façam música e evitem a concentração. Ah, mas por que que ele teve que fazer por meio dessa garganta? Ele não usou a voz dele mesmo? A garganta dele, né? Ele, na verdade, criou uma garganta com ectoplasma e ficou transmitindo através dela as mensagens. Sim, é porque ele precisava transmitir a mensagem aos encarnados. Os encarnados não iriam escutar. Matou. Se não existisse um aparelho materializado para vocalizar a instrução. Perfeito. Fez-se música no ambiente e vi que o irmão Alencar, depois de ligar-se profundamente à organização mediúnica, tomava forma ali mesmo, ao lado da médium, sustentada por Climério e assistida por numerosos trabalhadores. Aos poucos, valendo-se da força nervosa exteriorizada e de vários materiais fluídicos extraídos no interior da casa, aliados a recursos da natureza, Alencar surgiu aos olhos dos encarnados perfeitamente materializado. Veja bem, hein? Surpreendido, reconheci que a médium era o centro de todos os trabalhos. Cordões tenuíssimos ligavam-na à forma do controlador e, quando tocávamos levemente a organização mediúnica, o amigo corporificado demonstrava evidentes sinais de preocupação, o mesmo acontecendo à jovem médium em relação a Alencar. Uma interação perfeita, né? Os médios incontidos de entusiasmo dos assistentes que tentavam cumprimentar diretamente o mensageiro materializado repercutiam desagradavelmente no organismo da intermediária. Olha só. O irmão Alencar entreteve pequena palestra diante dos companheiros terrestres extasiados. Não eram, todavia, as palavras trocadas entre ele e os assistentes que me impressionavam. Impressionava o coração, e sim a beleza do fato, a realidade da materialização. Olha o André aí, extasiado com a materialização, né? com o fenômeno. Dando ensejo a dilatadas esperanças no futuro humano, quanto à fé religiosa, à filosofia confortadora da imortalidade e à ciência enobrecida a serviço da razão iluminada. Alexandre aproximou-se de mim e considerou: repare na grandeza do acontecimento. O médium desempenha o papel de entidade maternal, enquanto Alencar, sob a influência positiva de Calimério, permanece em temporária filiação ao organismo mediúnico. Todas as formas que se materializarem serão filhas provisórias da força plástica da intermediária. O amigo que conversa com os encarnados é Alencar, mas os seus envoltórios, do momento, são nascidos das energias passivas da médium e das energias ativas de Calimério, o mais elevado diretor desta reunião. Se forçarmos o médium em nosso plano, feriremos Alencar em processo de materialização. Se os companheiros terrenos violentarem o mensageiro, repentinamente corporificado, esfacelarão a médium, acarretando consequências funestas e imprevisíveis. Loucura! Nossa Senhora, hein? Perplexo ante o fenômeno, indaguei: mas essa força nervosa é apenas propriedade de alguns privilegiados na Terra? Não, replicou Alexandre. Todos os homens a possuem, com maior ou menor intensidade. Entretanto, é preciso compreender que não nos encontramos ainda no tempo de generalizar as realizações. Você sabe que esse domínio exige santificação. É isso aí, meu amigo. Não é para quem quer, né?
O homem não abusará no setor do progresso espiritual, como vem fazendo nas linhas de evolução material, em que se transformam prodigiosas dádivas divinas em forças de destruição e miséria. Meu amigo, nesse campo de realizações sublimes a que nos sentimos ligados, a ignorância, a vaidade, a má-fé permanecem incapacitadas por si próprias, traçando fronteiras de limitação para si mesmas. Impressionado com as maravilhas sob meus olhos, notei que ao apelo de Alencar e com concurso generoso de Calimério, materializaram-se mãos e flores à maneira de mensagens afetuosas para os assistentes da reunião. Reinava grande alegria entre todos, com exceção do Sr. P. Ah, com certeza. O Sr. P estava pra lá de Marrakech, que revelava em todo tipo mal-estar. É, mal-estar. Ele queria tomar outra, né? Sob o controle direto de vários trabalhadores espirituais. Estavam segurando a fé lá. Que lhes neutralizavam a nociva influência. Depois de maravilhosos minutos de serviço e júbilo, com significativas demonstrações de agradecimento a Deus, terminaram os trabalhos da noite, cooperando todos nós para que a médium fosse perfeitamente integrada, reintegrada ao seu patrimônio psicofísico. Meu amigo, não é brincadeira não, hein? Que descrição. É, aqui você vê, ó. Se os companheiros terrenos violentarem o mensageiro, repentinamente corporificado, esfacelarão a médium. Carretando consequências funestas imprevisíveis. Então, a gente tem que ter cuidado, porque o espírito que tomou a forma ali, ele estava utilizando o material físico da médium. Então, qualquer coisa que ele fizesse ali, ou qualquer interferência de terceiros, poderia prejudicar fisicamente a médium. É. Na verdade, o Calimério e o Alencar estavam com ela nas mãos, né? Eles estavam dosando a extração dos elementos físicos na medida, sem que fosse prejudicial para ela. Sim. Muito bacana, muito interessante. Meu coração se transbordava de contentamento e esperança. É logo em seguida, hein? O próximo ano, como é que é? É, aí a última questão, né? Em que contexto Alexandre expõe sua argumentação a André em seu desapontamento? Ah, é, ele fala de Jesus, né? Mais à frente. Acho que começa no parágrafo aí, E Jesus, a página 128. Não, daí ele dá só continuidade, que o meu coração transbordava de contentamento e esperança. Todavia, era forçoso confessar que, para tamanhas manifestações de serviço e tão sublimes bênçãos, era muito reduzido o entendimento dos encarnados. Semelhava-se às crianças, mas interessadas no espetáculo inédito, que desejosos na consagração do serviço divino. Francamente, estava desapontado. Tantos emissários celestes a se esforçarem por meia dúzia de pessoas que pareciam distantes do propósito de servir à causa da verdade e do bem. Ou seja, ele ficou meio desapontado nesse sentido, né? E o pessoal realmente, a pessoa estava interessada mesmo no show, né? Exato. Não na mensagem. É isso aí. Exatamente. É. Expus minha opinião ao devotado instrutor, mas ele respondeu tranquilo. E Jesus, considerava você que ele tinha trabalho somente para os galileus e que não compreendiam, julgue bem ensinado tão só no tempo de Jerusalém? Não, meu amigo. Convença-se que todos os nossos atos no bem ou no mal estão sendo praticados para a humanidade inteira. Por agora, os nossos companheiros terrestres não nos entendem, nem cresceram devidamente para a completa consagração a Jesus. Mas a semeadura é viva e produzirá a seu tempo.
nada se perde. E sorrindo, rematou depois de longa pausa. É verdade que você no mundo foi médico interessado em ver os resultados do seu trabalho, mas não se esqueça do esforço silencioso dos semeadores do campo e recorde que as sementes depositadas nos sarcófagos dos egípcios há alguns milhares de anos estão começando a produzir maravilhosamente no solo da terra. Então, O que o André Luiz esperava era um milagre, né? As pessoas se transformarem da noite para o dia, né? Da água para o vinho, assim, em instantes. E a gente sabe que não é assim que acontece, né? Então, ele coloca, né? Jesus, quando ele veio ao mundo, ele não veio falar só para aqueles que o compreendiam. Ele falava para todo mundo. Todo mundo. Né? Porque ele sabia que mais cedo ou mais tarde, eles iriam compreender, ia demorar, ia levar um tempo, mas é um processo que é individual, né? É de cada um. É, cedo ou tarde a ficha cai, né? Como se diz na gíria por aí. Leva-se tempo, esse, né? Esse sentido aqui é figurado quando ele fala, né? Semente depositada nos sarcófagos egípcios, alguns milhares de anos, estão começando a produzir maravilhosamente no solo da Terra. É figurado, claro, né? Ele está dando como exemplo o sarcófago, né? O que eu entendi aqui da expressão que ele coloca é que, assim, aqueles ensinamentos sobre trabalhos mediúnicos surgiram nos templos egípcios. Entendi. Então, desde aquela época, já se trabalha com isso. Então, vamos dizer assim, isso foi sendo desenvolvido há milênios para a gente chegar nesse momento que nós estamos vivendo hoje. As sementes, na verdade, foram esses trabalhos, né, que se iniciaram nessa época e hoje em dia. Sim. Agora, quando ele afirma que nada se perde, tudo se transforma, né? Complemento dessa frase é esse. Nada se perde, tudo se transforma. É uma famosa frase aí, acho que é Lavoisier, né? Lavoisier. Na natureza, nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Isso. Muito bacana. É impressionante como ele descreve, como você consegue visualizar perfeitamente o que está acontecendo. A explicação dele é fantástica. Sim. E tem uma linguagem, às vezes, rebuscada, né? Às vezes uma linguagem rebuscada, mas que você entende perfeitamente. Sim. Esse aspecto nós poderíamos, vamos dizer, propiciar a encarnação, a encarnação de mais espíritos, vamos dizer, né? Espíritos de um nível mais elevado, né? Se a gente tivesse ambiente mais propício a isso, não? Seria isso, né? Poderíamos receber mais mensagens, Se as pessoas estivessem, vamos dizer assim, compreendessem que o que interessa não é o show, né? Não é o espetáculo, e sim o conteúdo. Nós hoje poderíamos ter um intercâmbio com o plano espiritual muito mais intenso do que nós temos muito hoje. Temos isso por quê? Porque as pessoas ficam só nessa coisa de achar que aquilo é um espetáculo, deslumbrados. Mas se isso aí realmente acontece, assim, ia chamar a atenção, obviamente que ia chamar a atenção, mas não teria aquilo que ele fala aí, né? Não teria. Você precisa de um ambiente para que isso se sustente, né? Essa não seria essa a verdade, a realidade, vamos dizer. É o que ele coloca aqui na página 126. Ele coloca assim: gestos incontidos de entusiasmo dos assistentes que tentavam cumprimentar diretamente o mensageiro materializado repercutiam desagradavelmente no organismo da intermediária. Então, quando as pessoas viram como é que é o nome dele? O Alencar. Alencar. Quando eles viram o Alencar materializado, o povo tudo, queriam lá tocar nele, cumprimentar. Pedir autógrafo, né? Era normal. É. Aí, essa energia do povo vivo, né, tava detonando com a coitada da médium lá, né? Sim. Porque aí tava repercutindo, porque a médium, porque como o ectoplasma que ele utilizou para se materializar era uma extensão do corpo da médium,
eles se aproximando, emitindo pensamentos ali, a médium sentia, né, que é uma extensão do corpo dela. Então, se a pessoa não se conter, ficar nessa do entusiasmo, acaba que o médium sofre. E aí não é possível fazer esse tipo de trabalho toda hora por causa disso. Infelizmente, o ser humano, a gente ainda não compreende isso. Que não é um espetáculo. Yes. Né? Eu acredito que se fosse uma coisa, tivesse esse grau de entendimento, a pessoa se contivesse, vamos dizer assim, não precisaria ser pessoas tão evoluídas para fazer um ato desse, um evento desse. Não precisaria ser um climério, um Alencar, né? Poderiam ser pessoas mais num nível espiritual mais baixo, desde que houvesse colaboração, né? Mas precisa ser eles para que tenha uma proteção maior em cima da média, né? Porque você imagina a galera correndo para cima e querendo cumprimentar, abraçar, pedir autógrafo, etc. E como é que ela fica? Ela tem que ter uma blindagem ali, né? Sim. É, não é à toa que todo mundo estava ali, tinha um ambiente extremamente preparado. Todo mundo, os espíritos de alto nível lá, estava todo mundo ali, né? Tipo segurança, né? Segurança, olhando o ambiente e tal. Opa, já identificaram lá o rapaz, lá o senhor P. Ainda chega o pinguço lá para enrolar. Mas e se esse pinguço chegar perto lá? É, complica, né? Aí o André na inocência, hein? Por isso. O André na inocência dele olhou pro rapaz, pô, hein? O André na inocência dele olhou pro rapaz, pô, o rapaz tá inteiro ainda, aí, ó. Aparenta embriaguez nenhuma. Mas presta o Alexandre, atenção, presta atenção, pô, vê só o cheirinho. O Alexandre, com a sensibilidade dele, já popa. Aí alguma coisa errada não tá certa nessa história. Alguma coisa errada. Aqui, ó, vou Mas só é... para a gente dar uma finalizada, vou compartilhar um trechinho que é do livro Perispírito, dos Almino Zimmermann. Estão vendo aí? Uhum. Aqui é o fenômeno da ectoplasmia, ou seja, a materialização utilizando o ectoplasma. Então, vocês vejam aí, deixa eu só ampliar um pouquinho mais. Aqui é o médium deitado na cama. Uhum. E aqui, ó, os fios, né, que aqui no livro ele fala, os fios tenuíssimos. Você vê aqui, ó, o fio saindo do nariz, da boca do médium e formando. Você vê que tem um cordãozinho aqui formando o corpo do espírito. Você vê o rostinho dela aqui, ó. É. Naquele livro, aquele livro básico do Espiritismo lá, que a gente recebeu, o primeiro livro lá, que a gente faz aquele curso básico antes de começar a escola, tem atrás lá, ó, quer ver? Acho que eu estou com ele aqui. Eu lembro. Uhum. Aqui é um quadro, né? Então não é uma foto. Esse aqui é interessante porque é uma foto. É uma foto do fenômeno. Captaram o fenômeno aí, é. Uhum. Aqui também. Esse aqui, ó. Aqui também é uma foto. Vocês lembram desse aqui, ó? Sim. Uhum. Aqui é o William Crookes. E aqui é o espírito que foi denominado, chamado Kate King. Então, também é uma materialização, olha só. Interessante, né? Parece roupa, né? Parece ela... É, na verdade, assim, é o perispírito materializado. Uhum. De Kate King, não é isso? Kate King. É, materializada. Essa foto tem aqui, ó, no final do livro. Aqui, ó. Ah, do livro, né? É, exatamente, é essa mesmo. A Kate King. Curso básico lá de Espiritismo, entendendo o Espiritismo. Sim. E na frente, o doutor J.M. Gulli. Goofy. Como é que é? Doutor J.M. G.U.F.F.Y. Goofy. Doutor J.M. Goofy.
Ela foi materializada em frente a esse médico aqui. Ah, sim, é. É, o espírito, né, denominado essa Kate King, tiveram vários fenômenos de materialização. A foto que eu mostrei é uma, essa que o Leonel está mostrando é uma outra foto, né, numa outra ocasião. Então, houve um fenômeno de materialização diversas vezes, até mesmo para ser documentado, né? É legal. É isso Muito aí. bom, muito bom. Aprendemos mais uma.